Começar com um sanduíche de Copa Lombo, fácil de fazer. Você vai aprender a fazer um barbecue também, que é espetacular, e um molho de cheddar. O barbecue e o molho de cheddar serve para outras receitas. Exato. Também. Quase todas vocês também podem brincar de quebra-cabeça e fazer o sanduíche na sua casa com o que você mais gostar. E nessa receita também tem uma cebola crisp, daquela que você come nos restaurantes, come nas lanchonetes, não sabe como prepara, aqui é bem facinho, vocês vão pegar a dica também. Aqui eu vou só picotar a Copa Lombo, aqui a gente tá usando a carne de porco, mas quem quiser fazer com frango também, fica bom. Ah, fica bom. Combina bastante esse tempero com essas duas proteínas, né? O que mais? Ah, com peixe também, né? Pra quem quiser fazer um sanduíche com peixe também, fica bem legal, dá pra fazer aí se você tiver essa proteína na sua casa ou quiser comer com peixe, né? Então, frango, carne de porco ou o peixe, certo? Exato. Qualquer um dos três. Muito aromático, bom, assim. Aí aqui vamos colocar um pouco de pimenta do reino também e uma pitada de sal. Então, Rô, tempero da carne. Sal, lemon pepper e pimenta do reino. Só. Deixa ela quentinha. Quentinha não, né? Deixa ela pelando, na verdade, para formar aquela crosta e ela guardar os sucos dentro da carne e ela ficar macia também, que é importante isso. Uma cebola. Dois dentinhos de alho pro nosso barbecue, já põe um pouquinho de azeite, uma colher de sopa de azeite, uma cebola, dois dentinhos de alho. Aí, vou combinar molho de tomate, aqui direto. Aí eu posso colocar aqui ketchup, então molho de tomate e ketchup. Se você quiser fazer a medida, uma xícara de cada, você pode. Assim você não vai errar. Colocando nosso barbecue, suco de um limão. Então, como sabor, suco de um limão. E mostarda. Muitas vezes as pessoas vão falar assim, poxa, mas tem algumas coisas do barbecue que eu não tenho em casa, como açúcar mascavo e tal. É importante. E não sei se vocês já perceberam isso, mas assim, tem algumas receitas. Por exemplo, eu vou dar alguns exemplos. Que é pra mim, se for pra você também, a gente fica feliz por isso. Porque as pessoas sempre falam assim, mas eu preciso usar o açúcar mascavo? Você não precisa só usar pra essa receita. Uhum. Você pode usar pra fazer receita de pão de mel. Claro. Então, própria receita que a gente fez ontem, do grosso, ele fica bom o açúcar mascavo também. Sim, fica uma delícia. Molho inglês, ó. Umas duas colheres de sopa. Ó, molho inglês, de 2 a 4 colheres de sopa. A receita pede 4, você pode colocar 2. Se você não tiver molho inglês, tem alguma outra coisa que dá pra gente colocar? Pode colocar um molho de soja. Quem tiver oportunidade de ir em bairros orientais, onde é que vendem vários tipos de molho de soja, tem alguns que são mais adocicados. Pergunta pro pessoal do mercado e usa esse aqui, que vai ficar bem legal. O adocicado combina muito com o barbecue, vale a pena. Uhum. Até descobri recente, eu nem sabia que tinha tantos tipos de molho de soja. Ó, todo mundo quer barbecue aqui. Na tua casa, você espera, decide. Não precisa colocar o barbecue aqui, mas se você quiser, ó, fica bacana. Aí, fica bonito. Desse jeito dá também. Uma umidade. Esse molho de cheddar é legal colocar um pouquinho de amido de milho. Eu vou colocar aqui ainda quanto. É uma colher de chá, uma colher de café. Para essa quantidade é o suficiente. É só que ele vai ficar mais cremosão e vai ficar mais homogêneo por mais tempo. Agora, quem não quiser usar o creme de leite fresco, ou não tiver na cidade, enfim, ou é mais caro, vamos falar a verdade, é mais caro mesmo. Aí o que você faz? Ó, pega, coloca. Duas colheres de sopa de manteiga, duas colheres de sopa rasa de farinha de trigo, dá uma fritadinha, 750 ml mais ou menos de leite, bota, dá uma engrossada, aí você vai ter mais ou menos o que a gente tem aqui, ou até com menos, meio litro de leite, você vai ter o que a gente tem aqui, e daí você pode acrescentar os queijos também sem ter que utilizar o creme de leite fresco, tá? Aí a gente vai colocar direto os queijos aqui. Ô, Rê, quais são os queijos que você... Aqui, lógico, o molho é de cheddar, a gente tá colocando cheddar. O mais econômico é o cheddar processado. Exato. Seja ele você pode usar em formato de queijo ou na forma de requeijão também. Vai ficar bom ali. Exato. Também. Agora eu ia falar, agora se você é daqueles que cobra tipo R$100 um lanche, use um cheddar inglês, né? Porque não vale a pena. Usa um cheddar diferente pra ter... Pra valorizar o prato. Pra valorizar o prato, né? O Rê tá colocando sal aqui. Bem importante pra você fazer a cebola crisp. Às vezes você tentou fazer na sua casa e não deu muito certo, ou ela ficou meio murcha. Pode ser essa parte do processo que você deixa ela com sal
Aqui, para duas cebolas, a gente coloca uma colher de chá, mais ou menos, para ela não ficar salgada também. Uhum. E o que acontece aqui? É a mesma coisa quando você quer tirar o líquido do tomate quando você vai rechear. É, para fazer, né? Como é que chama? Chucrute no repolho. Uhum. É a mesma coisa. E, ó, solta a cebola, tem muita água. É, a de se ver, quando a gente vai fritar, ela espirra, justamente por essa água. Ó, aqui tem bastante água. Nossa. Dessa daqui. Você vai colocar assim, colocar numa peneira e deixar por pelo menos... Deixa meia hora ali, ó, que ela vai secar bem. Muita gente não consegue fazer ela ficar crocante por conta da quantidade de líquido que ela... Pelo menos, deixa meia hora ali, ó, que ela vai secar bem. Muita gente não consegue fazer ela ficar crocante por conta da quantidade de líquido que ela tem. Um pouquinho aí. Quando você for colocar, vai colocando de... A Maria fala de mãozinha em mãozinha, vai colocando assim, ó, de xícara em xícara pra ficar bem crocante. Exato. Não enche a panela... Senão vai ficar, quando, não vai ficar crocante. Quando tem bolinhas, tem líquido, a gente quer que essas bolhas diminuam para ela ficar crocante. Aí vai mais uns 3 minutinhos. Deixa aqui, ó. A gente pode ir tostando o pão, de repente, para fazer o sanduíche. Pô. Que também é outro dica legal para quem trabalha com entrega de lanche, né? Uhum. Vai trabalhar com lanche, vai entregar, ele vai chegar todo molhado na casa do cliente. Não é legal. Então, o Edu sempre passa essa dica aqui, mas a gente sempre relembra que é legal dar uma tostadinha no pão. Ele impermeabiliza com essa tostada. E seu sanduíche chegar na casa do cliente intacto ou, pelo menos, muito menos molhado. E quem quiser, ó, essa questão da água, da cebola que a gente fez, eu acabei de lembrar de uma receita aqui. Muita gente não gosta do sabor muito forte da cebola ou do alho. Você pode passar essa cebola na água quente e deixar ela perder o líquido dela. Uhum. Esse queijo, esse molho cheddar aqui, ó, eu vou passar nesse pãozinho aqui, ó. Tá? Passa aqui, ó. Ele vai ter duplo cheddar, ó. Oh. Passa assim. Esse cheddar também com uma... Geralmente eu falo as coisas pra colocar no sanduíche, né? Mas esse daqui no macarrãozinho... Ó. Ah, tem a cebola, Edu, ainda se quiser aí, ó. Vou pôr. Tem essa parte, tá boa, crocantona. Vou pôr. Eu também acho super bonito quando serve assim, com ele meio aberto. A gente fez isso naqueles pratos especiais da Copa, lembra, Edu? Lembro. A gente fez esse meio abertinho, assim. É bom que a pessoa assim. Vê a mesa e tal. Eu acho demais. Ó. Vou mostrar aqui um jeito, deixa eu pensar aqui. Deixa eu raciocinar aqui pra ficar mais bonito, ó. Vou pôr aqui assim o pão. Aí, tem o cheddar ali, né? Mas nós vamos caprichar aqui nesse cheddar, ó. Ah, é o que fica bonito. Dá o contraste com o marrom, esse amarelão aí. Eu já pus e tirei o pão 3 vezes, mas é pra caprichar melhor, ó. Já tô pensando no formato pra pessoa fazer em casa, ó. Uhum. Segurar aqui, ó. Fazer assim, ó. Que maravilha. Acho que assim vai ficar melhor, ó. Gente, olha esse cheddar, fortes, gente. Pelo amor de Deus. Olha esse cheddar, real. Vale mais, não vale? Passam pra sua vida.